Olá pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Karine e sejam todos bem-vindos ao canal. Gente, o vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês o que eu faço no meu dia a dia normal, quando eu não quero fazer trança rasteira e também para quem não sabe fazer trança, tá? É só você fazer twist. A luz tá meio oscilando, gente. Tá entrando muita luz. Eu tô saindo para trabalhar agora. E a luz, ela tá bem oscilando, não sei se vocês conseguem ver direito. Eu tô de twist, só que eu vou deixar um videozinho passando aqui pra vocês verem como eu fiz o twist, a coisa mais fácil. Eu lavei meu cabelo, aí eu passei o creme de hidratação, fui enrolando ele. Depois eu fiz um por um, não faz muito grosso também, que é muito fácil pra baixar o cabelo. E aí eu fiz ele assim, deixando uma repartição no meio. E no final, quando você terminar, você enxágua e ou você seca no secador ou você deixa secar natural. Então, esse daqui eu deixei secar natural, tá? Aí você puxa eles pra trás assim, ó, se você quiser. Se você pra ficar mais pra baixo, ficar presinho. E agora eu vou pôr a minha wig cap. Aqui eu vou colocar uma preta. Isso agiliza muito no dia a dia, você ter twist. E outra que ajuda você a fazer texturização no cabelo. Não sei se vocês estão conseguindo ver, gente. A luz tá oscilando muito agora de manhã. Deixa eu ver aqui um pouquinho. Se eu aumentar um pouquinho, ajuda. Parece muito branca aí. Bom. Bom. Então, eu vou pegar a cap aqui. Vou colocar. Ó, coloco pra dentro. Aí eu venho com uma pomada, vem com a pomada da sua preferência. Eu vou passar essa pretinha aqui, que eu tenho aqui. Pra pôr esses fiozinhos pra dentro, ó. Isso vai facilitar você a semana inteira. Gente, vocês estão conseguindo ver? Ai. Vai facilitar a semana toda. Você não vai precisar ficar preocupado com a trança. Alguma coisa assim. E depois, se você quiser, você tira e faz uma... E fica texturizado seu cabelo já. Como eu tô com um pouquinho de... Ó, pronto. Como eu tô com um pouquinho de pressa pra sair, eu escolhi essa 4x4, né? Que é a que eu mais uso sempre. Tá toda bagunçada. Aí eu vou... Eu vou usar ela amarrada, mas eu tenho que arrumar ela. Ela tem dois tic-tac na frente. Passar o produto que eu sempre faço. Gente, desculpa. Se tiver ruim a iluminação. É que eu queria gravar meu dia de hoje, o que eu faço mesmo no dia. Pra vocês verem que é fácil, é simples. Não tem muito segredo. Aí, ó. Eu que fiz essa wig aqui, tá? Essa 4x4. Já tem um vídeo dela aqui no canal. Eu encaixo ela assim. Aí. Outra coisa. Abaixar a wig, né? Vamos lá. Eu ia fazer... Eita. Vou vir com o meu ferro. Que já tem resenha dele. Tem resenha desse ferro aqui no canal. Thank you.
Então é isso, pessoal. Como eu vou trabalhar e vou treinar, eu quero ir com o cabelo preso. Sempre eu arrumo o tic-tac aqui, porque é uma coisa que, se você não arrumar, machuca a cabeça. E é isso. Então é isso, pessoal. Os produtos que eu usei é o desembaraçador da Finish. E a pomada é modeladora Black, que é essa daqui, tá? Então é só isso que eu uso, os modeladores aqui, e acabou. Então, por isso que eu prefiro usar essa daqui o dia a dia, meu normal. Então, mandar um beijo pra todos vocês. Não esqueça de seguir lá no Instagram, lá underline Belly Black. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Se inscreva no canal.